Boa noite a todos. Antes de começar, gostaria de agradecer ao projeto Encantos pelo convite, ao PEMIC, que é o Programa Municipal de Incentivo à Cultura de Uberlândia, e ao patrocinador Triconta, aqui de Uberlândia. Bom, obrigado pelo convite, por estar aqui com vocês e boa escuta para vocês. Obrigado. Essa música se chama, o título da música é Dodô, é uma música brasileira, é um samba, é uma música dedicada a meu filho Gianluca, porque ele cantava quando eu era criança, tinha menos de um ano, sempre repetia palavras Dodô, e aí começava, era a melodia que ele cantava, é praticamente o início, né, da melodia dessa minha composição. É por isso que eu dei essa música o título de Dodó e é dedicada a meu filho. Thank you.
próxima música que irei tocar é Cinema Paradiso, é um filme italiano que também ganhou o Oscar, e a trilha sonora foi composta pelo Ennio Morricone, che è un grande compositore italiano, che faleceu l'anno passato, infelizmente, ma nos deixou un'eranza grandiosa musicale. E questa è una trascrizione che ho fatto per violão solo, e si tratta di una trascrizione del tema principale di Cinema Paradiso e del tema di Amor. E nada, spero che vocês gostem. Obrigado. Thank you.
Posição. O título dela é Mistral, que é o nome de um vento impetuoso que sopra nas costas italianas no inverno rígido italiano. E essa música aqui é uma composição que eu fiz para minha esposa Mariana Perez. E te amo, tá, Mariana? Um beijo. Tá. Então, bom escuta para vocês. Thank you.
Thank you.
Essa outra música é a Tarantella, que é uma música italiana, é as minhas origens, eu sou italiano, então não tinha como fazer uma homenagem à minha terra. Tarantella é uma música bem conhecida, todo mundo gosta de dançar, mas ainda bem que não tinha ninguém que estava dançando nesse momento, porque já aconteceu que eu tive que tocar as pessoas começaram a dançar. Eu tive que tocar essa música aqui por meia hora, eu não estava aguentando mais. É uma música complexa para tocar assim, somente com o violão, desse jeito aqui. Então, essa aqui é Tarantella. Essa música que tocarei agora é o hino de Minas Gerais, é O Minas Gerais. É uma transcrição para violão solo. Só que, na verdade, ela é uma. Sim, é o hino de Minas Gerais, mas foi a letra, né, dessa música que foi colocada sobre uma música originária italiana. Que é um canto tradicional italiano, autore anonimo, e o título dela é Viene sul mar. E na verdade, quando canta nessa música aqui, tem uma parte, tem uma estrofe, né? Mas aí quando chega o refrão, aí canta: Oh, viene sul mar, oh, viene sul mar. E aqui em Minas foi mudado essas palavras aqui com Minas Gerais. E gostaria de dedicar essa música a uma pessoa ilustre da cidade de Uberlândia. É uma mulher que conseguiu transformar a cidade do ponto de vista cultural, que é Dona Cora Pavanca Parelli, a fundadora do Conservatório, do Conservatório de Uberlândia, que é uma das maiores escolas de música do mundo, não do Brasil. É uma escola que tem 5 mil alunos quase. É uma escola fantástica de música. É um patrimônio do Brasil e da cidade de Uberlândia. Então, eu gostaria de homenagear com essa música que tem essa ligação, porque Dona Cora também era de origem italiana.
Então, essa música que é o hino de Minas Gerais, mas que tem, tem a origem em um canto tradicional italiano. Humilmente, eu sou italiano, mas fui acolhido de forma extraordinária por essa terra aqui, que é Uberlândia, que é Minas Gerais. Então, é com essa música que gostaria de homenagear Dona Cora Pavan Caparelli, que infelizmente faleceu esse ano.